Chefe Gabinete Controlo Qualidade Hospital Nacional Guido Valadares, Sara Maria Xavier, atolia hirakne yaniknar fatin, terça semana ne. Sara hateten, paciente balu consegue lori ema husiliur, mai fo tratamentu tradisionál e hospital laran, durante lorom feriado natal no tinanfon, tamba pessoal saúde la con controlo. Mas Sara explica, hospital se autoriza paciente sira, nebe baixa ela depois halo tratamento tradicional. Durante paciente baixa e a HNGV, a mim se autoriza tratamento tradicional. Tamba se wangira acontece a complicação ruma ou efeito colateral, ka efeito samping hosi tratamento tradicional, né, sema katu responsável. Caso não acontece, ia loron feriado, e tania pessoal saúde, se ia me beira la ruma, los control, la hanoi ka paciente família se mak mai visita, mai visita se ni maluk ni be mak moras, mai be dala ruma mos bolu mai para tu fo tratamento tradicional. Relaciona o número paciente COVID-19 no continua aumenta, Hospital Nacional se limita visitante sira. No visitor sira nebe mak mai HNGV atu cumpre na fatem padrão protocolo prevenção controle infecção nian. Hanesan usa máscara, faça liman ho be no sabão ou alcohol faça liman, depois mantém distância físico mais ou menos 1 metro durante ia HNGV. Além da né, husu atu limita, amemos limita visitor sira atu mai HNGV. Ami sa autoriza riet paciente ida, familia ida maka hei. Atu ne, labelo disturbio atendimento, husi tania pessoal saúde sira, ba paciente sira, ia HNGV. Hospital Nacional Guido Valadares mos reativa sistema triagem ba visitante sira, no prepara fat in isolamento temporária ba emaruma, nebe iha karek sintoma ba COVID-19. Cidália Fátima, Jaime dos Santos, GMN.